Temos muito orgulho de ser a realizadora da terceira Água Paracatu e mais orgulho ainda de trazer como parceria a Associação de Olho no Material Escolar. A Associação de Olho no Material Escolar, ela nasceu com o intuito de atualizar o material didático das escolas. Percebeu-se que o material ele estava desatualizado e que o agro ele é ciência, ele é tecnologia. E precisavam-se dar uma revisada no material escolar. Então, de olho no material escolar, o intuito é esse. E eles trabalham com vários outros projetos. E um dos projetos é vivenciando na prática, de levar os alunos das escolas públicas, das escolas, para visitar e conhecer a realidade do campo. E dentro da Água Paracatu, a gente conseguiu trazer os alunos, a gente está trazendo os alunos para conhecer essa realidade que é o agronegócio. Se algum deles se interessarem e quiser vir para o agro, trabalhar no agro, é uma alegria imensa. Mas se não, pelo menos eles tiveram a oportunidade de vivenciar, conhecer, saber que o agro é sustentabilidade, é tecnologia, é inovação, é rentabilidade. E assim, a gente quer desmistificar a ideia que o agro ele destrói e nós estamos a maior área preservada. Então, assim, o que a gente quer mostrar é que o agro ele é inovação, ele é tecnologia, ele é empregabilidade, ele é sustentável. E a gente quer trabalhar para construir ainda mais crianças com pensamento crítico, com pensamento que o agro ele é tudo isso. E a nossa região ela tem uma cadeia produtiva muito forte no agronegócio. A Associação de Olho no Material Escolar lança também um projeto inovador que é a Agroteca, a primeira biblioteca voltada com a temática do agro. Então, ela é digital, acessível para todos, através das redes sociais, do site, consegue ter acesso a diversos materiais didáticos, livros, que vão falar sobre várias temáticas do agronegócio, sobre água, sobre o leite, sobre o gado, e consegue ter bastante informação com muito embasamento científico do que é a realidade do agro hoje. Então, assim, é muito fácil, o nome é um pouquinho grande, mas é fácil de encontrar. De olho no material escolar. Consegue acessar e através do site consegue ter todo esse acesso ao material. Que fala importante dela, que conscientização, o trabalho com as crianças, com a juventude. Antes as pessoas saíam do campo para ir para a área urbana, agora as pessoas estão se preparando, se qualificando na área urbana para voltar para o campo. E é isso, o campo é, sem sombra de dúvida, o grande espaço que nós temos, é o caminho para o emprego, para o desenvolvimento econômico e, acima de tudo, essa conscientização do produtor em preservar o meio ambiente e acreditar na ciência. Acreditar na tecnologia. Parabéns ao agronegócio de Paracatu.